Olá, bom dia. Eu sou o Nick Marcondes, trabalho na Quanto e hoje eu vou explicar para vocês quais são as diferenças entre as formas que os brasileiros têm de acessar o Open Banking. Por ser um evento extremamente direcionado, né, é o nome do evento. Com certeza vocês já sabem o que é o Open Banking. Então me permita mostrar o desenho que provavelmente vai ser o mais simples que vocês já viram para explicar o que é o Open Banking, bem rapidinho. Então, no mundo pré-open banking, como que a gente tinha lá? Né? A gente tinha o usuário de um lado, o banco ali do outro, e o canal que o usuário tinha para acessar isso era basicamente os canais que o banco disponibilizava para ele. Ou seja, os canais oficiais: aplicativo, caixa eletrônico, agência, internet banking, os canais que aquele banco, que aquela instituição, disponibiliza para aquele cliente. Então, era isso. Esse é o mundo pré open banking. No mundo pós open banking, agora a fintech, que agora efetivamente vira a dona do relacionamento com o cliente final, ela fica no meio. Ela obtém essas informações dos bancos para entender mais sobre esse cliente e coloca ele ali dentro de uma esteira, por exemplo, de crédito, com uma oferta melhor, porque ele tem mais informação. Então, na verdade, o cliente está acessando via fintech esses dados. E a Lei Geral de Proteção de Dados vem por aí. Basicamente, a regulação do Open Banking é uma forma organizada de implementar a Lei Geral de Proteção de Dados no mundo financeiro. Basicamente, o Open Banking ele é um processo inevitável, né? Ele ia acontecer de qualquer forma. E essa regulação do Bacen, ela veio para dar um empurrãozinho, fazer acontecer mais rápido. Mas aí você deve estar se perguntando, mas como é que eu faço para fazer essas conexões, né? Como é que a fintech faz para conseguir obter esses dados? Que opções ela tem? Como ela acessa isso? Então, vamos lá. O que ela tem para acessar? É basicamente scraping, né? Uma outra Acesso direto à API, então pode ser uma API regulatória ou uma API feita sob medida para aquela fintech pela instituição, ou ainda via uma plataforma de Open Banking. Então vamos entender melhor as diferenças entre essas três formas de conexão. Começando então por Scraping. O que é o Scraping? Basicamente é um robô raspador de dados da tela, que vai lá Entra no, no internet banking, no aplicativo do banco, como se fosse o usuário, com as credenciais do usuário, e obtém esses dados de saldo, extrato, KYC, o que, o que a fintech se interessar, ele vai lá e retira. Então, vantagens, né? É um fluxo bem simples para o usuário. Afinal de contas, ele não precisa nem sair da plataforma da fintech para poder conseguir fazer essa conexão. Simplesmente ele vai colocar agência, conta, senha. E aí a fintech cuida do resto para conseguir acesso a essas informações. Não necessita de nenhum credenciamento especial junto às instituições, né? Afinal de contas, a instituição não tem nem como saber quem realmente está fazendo essa requisição. Ele não sabe. Para ele é o cliente final. A instituição vê ali a agência conta senha, o cliente final está acessando o meu internet banking. E na verdade pode ser a fintech. Então realmente não precisa de nenhuma credência real específica para chamar uma API, né? Você simplesmente bate direto. Vamos falar das desvantagens com relação a scraping. É. Realmente é trabalhoso conseguir uma boa cobertura. Afinal de contas, é, para você ter um market share relevante aí, você teria que ter, sei lá, 80% do mercado, fazer conexão com os cinco maiores bancos, é realmente trabalhoso, né? ...trabalhoso de padronizar também esses dados. Afinal de contas, cada banco entrega o dado de uma forma... ...para você interpretar o que é uma TED, o que é um pagamento de uma conta. Então, realmente, o dado não vem padronizado e você tem que cuidar disso, né? É realmente é necessar, é necessário você colocar um time dedicado para manter isso no ar. É difícil, porque, afinal de contas, ele pode quebrar a qualquer momento. Se a instituição mudar alguma coisa na interface ou no aplicativo realmente é fácil quebrar e aí você tem que ter uma galera ali de olho nisso para garantir um SLA que faça sentido para o seu negócio e acaba gerando uma sobrecarga no banco né afinal de contas a infraestrutura do banco ela ela precisa lidar com isso né com todas as requisições. E normalmente isso é dimensionado para um uso no normal, do dia a dia de um usuário. E não de um robô batendo freneticamente lá, como se fosse uma pessoa apertando o atualizar o tempo todo para ver se mudou alguma coisa. Né? Então, realmente gera uma sobrecarga na infraestrutura do, do banco. E acaba sendo inviável para você ter esses dados em real time. É pelo motivo aí que eu acabei de, de mencionar. O usuário ele realmente precisa digitar a senha fora do ambiente do banco. Então é complicado, né? Você ter o usuário ali, ele não conhece direito aquela fintech e pode ser que ele não se sinta confortável em compartilhar a senha do internet banking dele com todo o histórico financeiro dele sem nenhum controle de revogação, por exemplo, né? Então, a única forma que ele tem de garantir uma revogação seria mudando a senha. E poxa, isso é complexo, né? Imagina que você fez conexão com várias fintechs e aí você muda a senha, perde a conexão de todas, né? E realmente é ruim para o usuário. E a cada nova fintech que o usuário fizer a conexão, ele vai ter que conectar essa conta novamente. Então, ele não tem como reaproveitar uma conexão que ele já tinha feito. Daquela coisa de agência conta senha, ele precisa sempre ter que digitar isso de novo, né? Não tem como, ele vai ter que sempre digitar isso de novo ali. Agora vamos falar de um outro cenário, que é a API bancária, uma API direta com o banco. Isso seria no estilo OALF, Facebook, em que a instituição, ela coloca você numa página, você navega na página da instituição e vê as permissões e delega as permissões. Então, vantagens disso, tem um escopo regulatório bem definido, um escopo bem legal que o Bacen fez. E esse escopo garante você ter acesso a essas informações independente da instituição, né? Então, isso é bem legal. tem a garantia de que você vai conseguir ler esses dados. É, e aí você ainda tem aquele pacote de gratuidade do Bacen, que se fossem um serviços essenciais de API, em que você tem ali 25 chamadas por mês que você pode fazer por cliente sem precisar ter um custo adicional, né? Então, é interessante, dependendo do seu modelo de negócio, isso realmente faz sentido. E o usuário não precisa digitar a senha dele fora do ambiente do banco. Isso é bem legal. Afinal de contas, o usuário ele se sente seguro no ambiente do banco para compartilhar esse tipo de informação sensível, senha. Então, o banco pode pedir senha, pode fazer o fluxo de outra forma. O usuário está no ambiente do banco para fazer isso. E o usuário ele vai ter um painel de controle para fazer essas revogações de acesso. O que é bem interessante, né? Afinal de contas, ele não está compartilhando ali uma senha com a fintech para a fintech se passar por ele no internet banking ou no aplicativo. Ele está compartilhando uma permissão que pode ser revogada dentro do ambiente do banco. Então, bem legal. Agora, desvantagens deste modelo. Vamos lá. É necessário você ter uma credencial especial para você conseguir acessar essas APIs e uma credencial especial para cada instituição. Então, você vai ter que ir em cada uma delas que faça sentido para você e fazer a negociação ali e conseguir o acesso. Então, é algo realmente que pode ser que você não esteja no escopo e você nem consiga ter esse acesso. né Então, é ruim, precisa de uma credencial especial. Né? E aí, para você conseguir ter uma boa cobertura, é o que eu acabei de falar: você tem que bater uma a uma para fazer essas conexões. No mínimo, cinco aí para ter 80% do mercado. Né? Então, também é algo. Ruim. E para você ter uma garantia de padronização entre bancos, você vai ter que fazer bastante trabalho do seu lado para garantir o que, que é tédio, o que, que é pagamento e você ter uma uniformidade desses dados. Então é ruim, também é trabalho do seu lado. Uma baixa conversão. A gente tem visto no Reino Unido em que o fluxo de open banking está no ar, as fintechs estão ali prontas para usar isso. Só que aí, você vê, a fintech ainda tem como fazer scraping e tem essas APIs. Fazendo o teste AB, percebeu-se que era, converte muito mais o fluxo de scraping, porque o fluxo de Open Bank ele é muito oneroso para o usuário. Então isso acaba sendo ruim, né? Afinal de contas, o usuário ele não quer ficar preso num fluxo com perguntas chatas, vários passos. Isso realmente varia de banco para banco, né? Se for um neobanco, banco, a gente percebe que o fluxo é bem mais tranquilo. Mas é, isso acaba sendo um problema. Você gera baixa conversão. Agora falando sobre o terceiro método que você tem para conseguir acessar esses, essas informações, open banking via plataforma, como se fosse um Android do sistema financeiro, né? Então você tem uma plataforma que resolve as conexões para você. Olhando para as vantagens sobre isso Bom, muito mais conversão. Afinal de contas, o usuário ele conecta a conta dele nessa plataforma e aí ele pode reaproveitar essa conexão em uma outra fintech que ele for utilizar. Então, pensa assim: você tem ali três contas e você quer acessar duas fintechs. Em vez de ser um fluxo três vezes dois, ou seja, para cada uma dessas duas fintechs você tem que ir lá e conectar essas três contas na outra fintech, a mesma coisa. Na verdade, fica. 3 mais 2, porque na primeira você conecta as três, na segunda você já tem as três conectadas, você só delega. Então é bem mais fácil para o usuário, converte muito mais. né? E aí você tem a padronização dessas informações. Então essas três conexões feitas pelo usuário vêm de forma padronizada para a fintech, fica mais fácil lidar com esses dados. Né? Então a padronização aqui faz realmente a fintech ganhar bastante tempo de desenvolvimento. É uma única integração para a máxima. Cobertura, afinal de contas, fintech integrou uma vez, tudo que tiver disponível na plataforma automaticamente já está disponível para essa fintech que já fez a integração. Então, realmente é um efeito bem legal de máxima cobertura. E é legal porque o usuário ele fica com um painel de controle num único local. Então, o usuário tem um painel de controle e ele pode revogar ali dentro desse painel essas permissões que ele concedeu. Fica bem mais fácil para o usuário, né? Um lugar só para revogar todas as permissões de uma fintech, por exemplo. É bem mais fácil. E é legal porque aí, uma vez que a fintech entra, ela participa de um ecossistema. Ela pode vender serviços que ela fornece. Às vezes, por exemplo, é uma fintech que faz câmbio, e faz câmbio muito bem. Uma outra fintech que precisa de câmbio, mas não precisa realmente fazer toda uma operação sobre isso. Ela pode oferecer o câmbio da outra fintech diretamente pela plataforma e o usuário dela só se beneficia. Né? Então é super legal isso. E é bem interessante porque isso não gera uma sobrecarga numa infraestrutura de legado bancário. Afinal de contas, a plataforma que vai lidar em conseguir essas informações. Se tem três fintechs esperando uma informação específica de um cliente. A plataforma vai buscar uma vez e distribuir para as três, em vez de fazer lá três vezes a chamada, né? então realmente você tem um efeito aí de minimizar sobrecarga ao máximo. Agora falando das desvantagens, o usuário precisa fazer um cadastro na plataforma, né? e isso acaba sendo um passo que o usuário tem que fazer no estilo PayPal, em que pensa que primeira vez que você vai comprar alguma coisa com o Paypal. Você tem que fazer um cadastro no PayPal, adicionar os seus cartões e beleza, você faz a compra. O legal é que na próxima vez aí o usuário já tem esse cartão conectado. Ele só faz o login no PayPal e check-out. Simples assim. Então fica fácil para o usuário quando ele já tem essa conta, mas ele tem que criar a conta. E é necessário fazer um credenciamento da fintech na plataforma, né? Então versus scraping, né? que você Pode simplesmente já sair chamando, não precisa falar com ninguém, pedir autorização para ninguém, né? Aqui no caso, a plataforma você tem que fazer um cadastro na plataforma e ficar habilitado para trabalhar com ela. E, em alguns casos, a plataforma pode acabar se tornando sua concorrente, né? Então é algo que você precisa levar em consideração na hora de fazer a escolha de qual é a plataforma que você vai usar para acessar o Open Banking. Algumas plataformas distribuem produtos. Diretamente para o cliente, e aí isso pode gerar aí um problema aí de concorrência, né? Então é algo realmente a se levar em consideração. E muitas vezes a plataforma ela é internacional, ela é gringa, então ela pode não te dar um suporte adequado, ela pode não levar em consideração as particularidades do sistema financeiro nacional. Então, realmente é algo que realmente você tem que levar em consideração na hora de fazer essa análise se essa plataforma ela. Vai fazer sentido para você, tá? Acho que para ficar mais fácil, eu vou colocar tudo numa tabela e a gente vai fazer na comparação item a item para cada um dos três casos, tá? Então, primeiro item, vamos lá. Fácil para o usuário conectar? Scraping, bem fácil para o usuário conectar, né? Agência conta senha, puf, conectado. API bancária. Coloquei um asterisco ali, mas o que a gente vê geralmente é não é fácil. Claro, existem exceções, né? O banco costuma fazer isso bem, mas realmente vai depender muito da instituição. Né? E via plataforma, com certeza, muito fácil. Ainda mais para ele reaproveitar, né? Então é bem fácil conectar. É Simples para o usuário para ele ter múltiplas conexões. É, scraping não é nada simples, né? Ele vai ter que realmente fazer a conexão toda vez. E na API de banco, mesma coisa. É exatamente a mesma coisa. Vai ter que fazer todas as vezes. E aqui na plataforma, claro, com asterisco, isso vai depender de como a plataforma implementa isso, mas sim, reaproveitaria, né? Seria bem legal reaproveitar as conexões. é uma, A revogação é simplificada? Na scraping você tem que trocar a senha. Complicado, né? Na API de Open Banking. Ok, ela é simples de revogar. Você tem ali o painel de revogação dentro da aplicação do banco, mas é aquele negócio. Você tem várias contas, por isso do asterisco, né? Você tem várias contas, você vai ter que fazer revogação uma a uma. Então tem esse porém, né? E na plataforma, definitivamente, você vai ter um painel que revoga todos, com um asterisco também, porque também depende de como a plataforma implementa isso mas definitivamente é mais fácil, né? É fácil para fintech ter uma cobertura de mercado relevante, scraping, ixi, você vai ter que manter realmente na mão isso daí é bem complicado, né? API bancária também difícil de, de ter a cobertura, você vai ter que realmente se credenciar em cada uma dessas instituições, fazer essas conexões, é complicado. Na plataforma, se faz uma conexão, você tem acesso a toda a cobertura que a plataforma tem. Então super fácil, né? A prova de futuro, scraping, definitivamente não, né? É bem fácil ele quebrar e aí você vai ter que ficar de olho para ver se ele ainda está operante, né? Tem um SLR que faça sentido, então é complicado. Na de Open Banking, é. O problema é você tem novos produtos, você vai ter que esperar ali a boa vontade da instituição ou de uma regulação para aumentar esse escopo, colocar um cronograma. Então é difícil você conseguir andar rápido né? e garantir ali que você está à prova do, do futuro. Já na plataforma, excelente, né? Afinal de contas, você faz uma conexão e aí você tem acesso a uma gama grande de dados e de produtos. Bem legal isso sem risco de concorrer comigo. Scraping, risco nenhum, né? O banco nem sabe quem é você, nem sabe você fintech, quem é a fintech que tá batendo aqui para pegar os dados. Não faz ideia, né? Então, zero risco aí. A API de Open Banking também, zero risco. Na plataforma, eu é, tem esse asterisco, né? Depende de como a plataforma lida com isso. Às vezes essa plataforma é, na verdade, um concorrente. É fácil de manter conexões? Scraping, bem difícil, né? Já na API de Open Banking, é fácil manter. Uma vez que você faz a conexão, as APIs são versionadas, ela fica ali, continua funcionando. Tecnicamente é fácil. E de, na plataforma, definitivamente bem fácil de manter. Porque toda essa complexidade é a plataforma que lida, né? E ela entrega para essa fintech uma forma. Uma forma que as coisas simplesmente vão funcionar. É fácil de consumir os dados em tempo real, na frequência configurada? Bem difícil em scraping, né? você vai ter que ter uma operação para ficar lendo todas essas contas, seus clientes batendo na porta lá do banco para obter esses dados. Complicado. Já na API de Open Banking, assim, é fácil. Aí eu coloco um asterisco porque depende se o banco implementa um real time. Se ele não implementa, aí realmente você vai ter que fazer uma operação de pooling e pode até estourar inclusive aquele pacote ali do, do limite gratuito, né? Então aí acaba gerando custos. Né? Já na plataforma é bem fácil, afinal de contas, a plataforma vai implementar isso para você. Você vai configurar e falar, olha, eu quero a atualização do extrato a cada dia, a cada semana, sei lá, duas vezes por dia. E a plataforma lida com isso. É fácil prover dados em tempo real, sem sobrecarregar o sistema bancário? Scraping sobrecarrega os legados. Então é bem complicado você querer montar um scraping que vai bater ali no banco em 100 mil contas a cada cinco minutos. Isso é realmente uma sobrecarga, né? Na API de Open Banking é fácil? A gente, pelo que a gente tem visto, é complicado, porque, afinal de contas, o banco ele sempre acaba tendo um legado, né? E se o banco não implementou, então por isso do asterisco, a, alguns neobancos a gente vê que eles pensam nesses, nessa infraestrutura de push para terceiros, e aí funciona. Porque aí você se inscreve para obter essas notificações e vai receber as notificações. Agora, se o banco não, não implementou isso, e normalmente é o caso que a gente costuma ver, Aí fica difícil, né? Sobrecarrega o sistema. E na plataforma, novamente, bem fácil, né? E sobre custo? Barato? Fica barato fazer essas conexões? Olha, com Scraping, tecnicamente você não está pagando nada para o banco para fazer isso. Só que o problema é, você vai ter custo de desenvolvimento para construí-los e o custo de manutenção para manter isso no ar com SLA que faça sentido para você. Então realmente é, é tem esse asterisco aí ele pode ser pode parecer gratuito mas tem esses custos para manter no open bank desde que você entre ali no regulatório você tem um custo fixo inicial né e aí 25 chamadas por mês nesse pacote de serviços essenciais pode ser interessante mas enfim acaba sendo complicado aí se você precisa de mais do que 25 nesse exemplo né 25 chamadas por mês ou algo no gênero na plataforma é bem interessante porque isso fica distribuído né então você tem ali é, várias fintechs que estão pedindo acesso a um dado de um mesmo usuário a plataforma vai pegar esse dado uma vez e distribuir para essas várias fintechs então realmente custo distribuído todo mundo ganha né tá é bem chato lidar com esses asteriscos uma plataforma né então Vamos lidar com uma plataforma que não tem esses asteriscos com a Quanto Limpo. Para explicar um pouco mais sobre o que é esse ecossistema da Quanto, vamos pensar que de um lado a gente tem ali os providers, né? Que pode ser banco, corretora, fintech de câmbio, seguradoras. E aí você tem um service stack que é da própria Quanto, pode ser o Boarding as a Service, Single Sign-On, Conector Bancário, serviços que a quanto coloca na plataforma. E aí, do outro lado, a gente tem Partners, que é efetivamente quem tem o um relacionamento com o cliente. E ele pode ser RoboAdvisor, um Internet Banking Multiconta, Multibanco. E aí, uma vez que ele está conectado na plataforma, ele consegue ofertar todos esses serviços para o cliente dele lá na outra ponta, né? Então fica bem fácil para ele distribuir produtos. Para ficar um pouco mais fácil de entender, eu vou falar sobre um produto, sobre o Quanto Connect, tá? Então, para mostrar o Quanto Connect, eu vou fazer uma pequena demonstração aqui. Então, no momento que essa fintech quer obter esses dados de saldo e extrato de seus clientes, ela pode utilizar o produto Quanto Connect. Então, aqui vai aparecer o nome da fintech, né? No meu caso aqui, eu mesmo, usar Quanto para visualizar seus dados bancários com segurança, privacidade e usuário no controle. Isso é bem importante. Então, vamos começar. Como que o usuário cria uma conta? Na plataforma da Quanto? É muito simples, com o um número de telefone ou o um endereço de e-mail ele já cria essa conta. Então eu vou colocar aqui os meus dados. E nesse momento a Quanto está enviando um OTP para o e-mail ou telefone que o usuário indicou. É dessa forma que a Quanto consegue identificar o usuário. Se gera um usuário existente na plataforma, ele já vem direto para um fluxo onde ele só delega as permissões ou adiciona mais contas. Como essa é uma conta que eu acabei de criar, então eu tenho diretamente o fluxo de cadastro de novas contas. Eu vou conectar uma conta que eu tenho do Banco do Brasil. Então eu preencho aqui a agência, o número da conta. E a senha do internet banking. E é isso. A conexão está feita. Simples assim. Uma vez que a conta está disponível, está conectada, esse é o momento em que eu posso colocar novas contas ou terminei de conectar. Essa seria a tela inicial que o usuário viria se ele já tivesse essas contas conectadas na plataforma. Então fica super fácil delegar esse acesso. Aqui eu vou clicar em concluir e nesse momento eu sou redirecionado de volta para a fintech. Esse é o Quanto Connect. E vale ressaltar que nesse fluxo vocês viram aqui os cinco maiores bancos que já estão disponíveis na plataforma da Quanto. E conforme o regulatório entra em vigor, todas essas conexões via API ficam disponíveis na plataforma da Quanto. Não é isso. Bom, pessoal, a mensagem que eu gostaria de deixar para vocês é que definitivamente o futuro é o fim do supermercado financeiro, né? Então, antes o sistema financeiro era como se fosse um supermercado tipo um pão de açúcar, só que tudo na prateleira é da marca TAEK ou seja, você vende só o que você produz, e agora, definitivamente. A decisão de qual é o seu banco e qual é o seu internet banking já são decisões distintas, né? Você vai ver muito isso de você conseguir comprar produtos de outros bancos dentro dos bancos, produtos de bancos dentro de fintech, produtos de fintech dentro de banco. Ou seja, quem sai ganhando no final é o cliente final, né? Tem muito mais opções. Aproveitando, eu recomendo que vocês assistam a talk. Do Gustavo Bresler. Vai ser agora na sexta-feira à tarde. E ele vai explicar um pouco melhor. O que, que significa esse, esse fim do supermercado financeiro. E quais são as aplicações para o Open Banking no Brasil. Bom pessoal. É isso. Muito obrigado por ter assistido essa talk até o fim. Se você quiser mandar algum e-mail para mim. Contato mais nick. Arroba Se você quiser conhecer mais sobre a Quanto. Deixo aqui o link do site. E para não ficar um silêncio fúnebre a hora que eu terminar essa talk, me permita colocar uma salva de palmas gravado aqui. E se vocês quiserem em casa também bater palma. Obrigado, gente. Tá, ah, só para falar, tá? Eu estou em casa, minha esposa está aí me ajudando atrás das câmeras. Obrigado a ela por estar aguentando eu falando sobre Open Bank agora dentro de casa, né? Mas é isso. <laughs> Obrigado.